Mora! Mora! E aí, gente, aqui temos nosso cantor. Hoje o programa promete com Mori, dança, música. Temos nosso Mika Nastra. Bora, pessoal, fiquem atentos que o programa Showcase promete para Angola inteira. Nigga baby. Pessoal, estamos aqui no Showcase com Rony Estraga, Matrix. Vocês sabem como é que estamos a trabalhar, essa coisa séria. Estamos para fechar o ano com essa. Não é isso, Rony Estraga? Estamos a trabalhar. Estamos a trabalhar. Na casa. Bora. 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 É assim, pessoal, eu tô aqui em casa, eu quero vos mostrar uma coisa maravilhosa, um projeto que tá vindo com tudo, um projeto que tá mexendo a dança em Angola, um projeto de Manuel Kanza, homem trabalhador e batalhador. Isso é um Showcase Angola, um programa super online, 100% online. Vou vos mostrar um pouco da nossa dança angolana. A partir de Angola. Ok! Fly! Mora! Estamos aqui já no nosso estúdio para poder fazer acontecer. Desliga o Bluetooth nesse telefone. Estamos a organizar aqui a nossa casa para o programa de hoje. O nosso programa, o vosso programa. Showcase Angola.
Mas não cansa, inspira dança. Isso é trabalho, não é estágio, pessoal. Mora, fiquem conectados. Se liguem no Showcase Angola. Thank you.
Pessoal, vocês não vão querer perder essa showcase Angola. Nós estamos aqui já no recinto, já no local de trabalho, no nosso programa, no vosso programa. Programa 100% online para todos os dançarinos em Angola. É uma oportunidade muito grande. Vou vos mostrar um pouco que é aquilo dos nossos bastidores em showcase Angola. Então, como é que vai, mano? Então, o programa hoje promete ou não promete? Dá para hoje promete. Tem que ver um colega escuro, os mirões. Aqui não é para brincadeira, mas então, o que é que o colega trouxe hoje para oferecer no povo angolano? Hoje eu trouxe freestyle, não trouxe uma coreografia, mas trouxe freestyle, momentos que vem na cabeça que você faz, de pela limpar a música, yeah, yeah. Boa, então, boa, yeah. Boa! Reply! Ronnie, what are you doing? Como é? Estamos aqui na Academia Inspira Dança, mais um dia de trabalho, vamos fazer bonito. Afroconnect. Se liguem só na página da Afroconnect, Inspira Dança, tem muitas novidades para vocês, se liguem. Essa é a hora que os dançarinos estão a se preparar para o concurso Showcase Angola. Fiz a contagem. Mas a maioria que está aqui. Eu vou
uma rua. Rapaziada, ah, mais de 2 meses pra se preparar. Já! Tá usando pra conversar, estamos de boa. Cadê roupa? This is the preparation. They're getting, they're taking a shower. They're taking a shower for the show. Yeah, this is AfroConnex. This is AfroConnex, yo. Mr. Pokemon, here we go. That's our Pokemon, Naruto. Naruto, Naruto Zumai. Okay. They are bailarinas, streets. Yazu. Todos. Oi, vão arrasar no traje, né? Trouxeram boas roupas? Sim. Ok, tá fixe. Quem sabe dançar funk? Olá, Mauro. Eu acho que elas sabem dançar funk. Vocês sabem dançar funk, né? Elas sabem. Oh. E aí, boss, como é que é? Obrigado, boss. Obrigado. Tudo fixe? Mais uma vez na casa? Sim, sim. Estás a gostar? Sim, estou a gostar. Muito, muito, muito. Tá fixe. Sim. Bem-vindo, já? Obrigado, obrigado. Mikasa, Sukasa. Obrigado. Isso. Mr. Mauro, então, previsões para hoje, como é? Nós temos um programa Showcase, a segunda temporada. Fiquem ligados, vem coisas boas. Ok.